pessoal do YouTube, hoje a gente vai fazer uma questão de física da FUVEST 2018, segunda fase, terceiro dia. Mas antes eu vou pedir para vocês se inscreverem no nosso canal, curtirem e compartilharem o vídeo. Núcleos atômicos podem girar rapidamente e emitir raios gama. Nesse processo, o núcleo perde energia, passando sucessivamente por estados de energia cada vez mais baixos, até chegar ao estado fundamental, que é o estado de menor energia desse sistema. Nos laboratórios, onde esses núcleos são estudados, detectores registram dados dos pulsos da radiação gama emitida, obtendo informações sobre o período de rotação nuclear. A perda de energia devido à emissão de radiação eletromagnética altera o período de rotação nuclear. O gráfico mostra 4 valores do período de rotação de um dos isótopos no núcleo de érbio, durante um certo intervalo de tempo, obtidos a partir de dados experimentais. Obtenha o valor da. Bom, a gente tem 4 perguntas aí, então eu vou começar com a primeira, depois a gente volta e lê as outras. Na letra A, ele pede a velocidade angular de rotação ômega do núcleo no instante t igual a 8 vezes 10 a menos 12 segundos, e ele pede isso em radianos por segundo. Muito bem. Então, na letra A, a gente vai ter o seguinte. A primeira coisa é observar o gráfico. Ele quer a velocidade angular do érbio no tempo 8 vezes 10 a menos 12 segundos. Então, esse tempo está aqui. Olhando aqui a bolinha do gráfico, a gente vai ver que o tempo bate aqui em cima. E se a gente olhar a escala desse lado, é a escala do período de rotação. Aqui vai ser 9 vezes 10 a menos 21 segundos, tá bom? A gente vê que a cada 4 quadradinhos é 2, então a cada 2 quadradinhos é 1, tá? Então, se aqui é 8, aqui é 9, 2 quadradinhos depois. Então, a gente vai ter na letra A, a velocidade de rotação ômega é igual a 2π dividido por t. O ômega vai ser igual a 2 vezes 3, porque lá no note a dot ele fala para assumir que π tem o valor de 3. E o nosso período de rotação é 9 vezes 10 a menos 21 segundos. Muito bem. Isso vai dar para a gente uma velocidade de rotação igual a 6,7 vezes 10 a 20 radianos por segundo. Bom, agora vamos ver a letra B. Ele pede a aceleração angular média alfa do núcleo entre os instantes t, 2 vezes 10 a menos 12 segundos, e t, 8 vezes 10 a menos 12 segundos, em radianos por segundo. Novamente, a gente tem que olhar o gráfico. No tempo igual a 2 vezes 10 a menos 12 segundos, a gente vai aqui na bolinha e chega no gráfico que o período de rotação é 7 vezes 10 a menos 21 segundos. Então, a primeira coisa que a gente tem que fazer na letra B é calcular a velocidade angular no tempo 2 vezes 10 a menos 12. Então, vai ser a mesma coisa da letra A a princípio. 2 vezes 3 sobre 7 vezes 10 a menos 21, que é o período de rotação. Isso daqui vai ser igual a 8,6 vezes 10 a 20 radianos por segundo. Agora, ele pede a aceleração angular média. Então, é delta ômega sobre delta t. A gente tem alfa igual a delta ômega sobre delta t. Esse t aqui não é o período de rotação, é o tempo, tá bom? Então, é só substituir alfa igual. Agora, a gente tem que tomar cuidado, é final menos inicial. O tempo final é o 8 e o tempo inicial é o 2. Então, a gente tem que colocar primeiro a velocidade angular final,
que é a velocidade em 8 e depois a velocidade em 2, tá bom? A velocidade em 8 a gente calculou na letra A, que é essa aqui. Então, 6,7 vezes 10 a 20 menos a velocidade em 2, que é 8,6 vezes 10 a 20, dividido por delta T, que é 8 vezes 10 a menos 12, menos 2 vezes 10 a menos 12. Então, a gente vai ter um alfa igual a 3,2 vezes 10 a 31 radianos por segundo ao quadrado, porque é a aceleração. Ele quer a aceleração centrípeta, ACP, de uma porção de matéria nuclear localizada a uma distância R igual a 6 vezes 10 a menos 15 metros do eixo de rotação nuclear para o instante T igual a 8 vezes 10 a menos 12 segundos. Bom, aceleração centrípeta é, eu vou pôr só a C para ficar fácil, V ao quadrado sobre R. Porém, V, a gente sabe que velocidade linear é igual a velocidade angular vezes o raio, ou V igual a ômega vezes R. Então, é só substituir aqui. A gente vai ter AC igual a ômega R ao quadrado dividido por R. Esse quadrado pode separar nos dois, né? Então, fica ômega ao quadrado, R ao quadrado, dividido por R. Um R cancela com um R aqui de cima. E a gente tem a aceleração centrípeta igual a ômega ao quadrado vezes R. Agora é só substituir. Voltando lá no enunciado, ele quer para o tempo de 8. E o raio é 6 vezes 10 a menos 15 metros. Para o tempo de 8, a gente já calculou a velocidade angular, que é 6,7 vezes 10 a 20. Então, é só substituir aqui. 6,7 vezes 10 a 20, tudo ao quadrado, vezes o raio, que é 6 vezes 10 a menos 15. Isso aqui vai dar para a gente um valor de 2,7 vezes 10 a 27, agora, metros por segundo ao quadrado. A última pergunta agora, na letra D, ele quer energia E emitida pelo érbio sob a forma de radiação eletromagnética entre os instantes T2 e T8, os instantes que a gente está trabalhando sempre, né? Lá no NOTE e ADOTE, ele dá para a gente a formulinha da energia, né? Tá aqui, ó. ER igual a meio de I vezes ômega ao quadrado, onde I é 12 vezes 10 a menos 55 joules vezes segundo ao quadrado. Essa é a constante, tá bom? Então, é só a gente calcular. A variação de energia que ocorreu nesse período de tempo. Então, a gente vai querer o delta E, que vai ser igual ao E final menos o E inicial. O nosso E final vai ser I ômega final ao quadrado sobre 2. E o nosso E inicial vai ser I ômega inicial ao quadrado sobre 2. O ômega final é a velocidade angular no tempo t igual a 8, e o ômega inicial é a velocidade no tempo t igual a 2. A gente tem ambas as velocidades angulares porque a gente já calculou, certo? Então, vamos só fatorar isso daqui. A gente vai ficar com I sobre 2 vezes ômega F ao quadrado menos ômega I ao quadrado. E agora é só substituir. Então, o nosso delta E vai ser igual a I, que é 12 vezes 10 a menos 55, isso sobre 2,
vezes o ômega F, que é 6,7 vezes 10 a 20, tudo isso ao quadrado, menos 8,6 vezes 10 a 20, tudo ao quadrado também. Aqui a gente vai ter um valor de menos 1,7 vezes 10 a menos 13 joule. Eu espero que vocês tenham gostado da resolução. Peço novamente que se inscrevam no nosso canal, curtam e compartilhem o vídeo e cliquem no sininho para ficar por dentro das novidades. Bons estudos e até a próxima!